e notícia, com apresentação de KFC, Pizza Hut, Subway e Maduro and Curios Bank. Televidente, bom tarde. Bom menino, edição de merdia de notícia para a Ouija Webs, promete februari 2018. A mim também, Mercedes Duran, ando para mim de um prazer de porta e sunco te informar a Ouija Merdia. Até aqui, nos titular. A Ouija Sitcom te reuni com seu consejero para definir com lo sigue que trajeto de retiro que tem na UTS. Cuerpo policial toma várias medidas relacionadas com a temporada de carnaval. Ministro de Desarrollo Económico Stephen Martina dona di conoce quai a gana un modello simple puta continua cu Encel Air. E sa che tava nos titularnan, nos sta bei pun corte pubblicitario, ora nos sta back, ampliación riba nos titularnan e mas notizia. Sigi con nos.